Ah, eu tô bom, gente do céu. Hoje eu ia fazer um vídeo pra vocês, mas eu tinha que ir no mercado comprar as coisas e tá chovendo muito lá fora, fubá do céu. Então eu vou fazer hoje aqui um daqueles vídeos improvisados que eu vou falando o que dá na cabeça, que eu não sei como que às vezes vocês gostam também. Hoje eu vou falar da sacolinha e do pobre. Da sacolinha na vida do pobre, né? Da sacolinha na nossa vida. Porque a sacolinha, ela tá presente na vida do pobre. E eu não tô falando só da sacolinha não, que põe lá pra jogar o lixo. Eu tô falando de tudo, porque aonde tem pobre, tem sacolinha. Porque, olha, pode faltar dinheiro e o pobre se vira, mas se fartar sacolinha, o pobre sucumbe. E nós tudo sucumbe junto, né? Mas antes de contar a história do pobre sacolinha, fubá, se inscreva nesse canal, faça alguma coisa, se inscreva, não deixa eu aqui desse jeito, querendo que você inscreva, não tem o coração peludo, fubá do céu. Se inscreva, é só apertar o vermelhinho, se puder, traga mais gente pra cá também, pega o celular da turma e se inscreva também, fubá, faça pular pra cima. Quem já tá inscrito, aperte o sininho, que é pro YouTube avisar vocês quando eu postar mais vídeo aqui. Apertou o sininho, quando aparece vídeo, tum, aparece lá no seu celular já. E aperte o joinha também pro YouTube entender que vocês estão gostando desse tipo de vídeo e mandar o vídeo pra mais gente, que vai proliferando assim, que nem sacolinha mesmo. E vamos falar do pobre da sacolinha agora, fubá. Oi, a sacolinha tá presente na vida do pobre, mas desde a hora que nós acordamos. Porque, por exemplo, nós vamos comprar pão lá na padaria. Com quem que nós traz o pão? Com a sacolinha. Ah, mas aqui em casa a gente não compra pão todo dia. Tá bom, fubá. Vamos supor que na sua casa tenha pão amanhecido. Aonde que tá guardado esse pão? Na sacolinha. Aqui em casa fica guardado até aparecer manchinha verde. Não, mentira, que não sobra nada, fubá do céu. Enquanto tiver mole, nós mastiga e se endurecer faz torrada ainda. Mas pão não perde nessa casa. Mas voltando, é porque a maneira que o pobre encontrou de transportar as coisas pra um lado, pro outro, é com a sacolinha. Ganhou meio quilo de verdura ali na vizinha? Taca na sacolinha e traz pra casa. Vai doar roupa pra criança da vizinha, que não serve mais pra sua casa? Enfia tudo na sacolinha e leva. Oi, e não é só pra transportar a coisa, não. A sacolinha tá presente na nossa vida de pobre em tudo. Quer ver só? Se sumiu a tampinha do tanque, sabe aquela lá que tampa o buraquinho? O que que o pobre faz? Ele faz um chumaço de sacolinha, entope o buraco lá, coxa bem assim, tá tampado o buraco do tanque. Serve pra pia também. Oi, não tem pobre que não tenha na casa dele uma sacolinha maiorzinha cheia de sacolinha amassada dentro. Ali tem sacolinha de tudo quanto é comércio da cidade, até comércio da cidade vizinha. Dependendo da onde vem a família desse pobre, a sacolinha viaja pelos estados do Brasil. Acho que a sacolinha chega a viajar mais que eu, fubá, pra ser sincero. Porque se jogar a sacolinha pra cima, o vento pega, ela viaja. Jogar pra cima, pegar um vento, pega o gripe. E vocês vão achar que eu tô pegando no pé do pobre por causa da sacolinha, fubá, mas é a realidade. Veja bem, o pobre usa sacolinha até pra dicas de beleza. O pobre quer hidratar o cabelo, que tá uma bucha. Tá crescendo pra cima que nem panetone. Tá seco, que se riscar um fósforo colocar perto, o cabelo estoura. O que que ele faz? O pobre pega maisena, coloca um pouquinho de creme que ele tem no banheiro, mais três tipos de mantimento diferente que tiver no armário, mistura tudo, põe na cabeça. E o que que ele usa de touca? A sacolinha. O pobre vai pintar o cabelo com aquela tinta da mais barata, daquelas que mancha a testa, só sai se esfregar com bombril. Nessas tintas não vem luva. O que que o pobre usa pra não manchar a mão? A sacolinha. Ele põe a sacolinha na mão assim, dá duas voltas, amarra aqui no punho, põe na outra mão também, vai pintando o cabelo, fica saindo toda hora, amarra de novo a sacolinha na mão, continua pintando. Só depois, no final da pintura, que ele vê que a sacolinha tá furada. Daí ele pinta a testa, o cabelo e a mão, porque não prestou nem pra pegar uma sacolinha que presta. E é verdade, fubá, seja sincero, vocês já fizeram isso? Olha, eu sou da época que quando nós era criança, nós pegava piolho, a mãe catava nós, fubá do céu, colocava sentado assim, quieto. Ai de nós se nós reclamasse. Pegava uma latinha de veneno, na época chamava Neucid. Viu na latinha redondinha assim, fubá? Ela furava a latinha e tacava veneno na cabeça nossa. Ela ia apertando a latinha e ia saindo pozinho assim, ó. Pop, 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 pop. Tacava veneno na cabeça nossa. Ela pegava uma sacolinha, colocava na cabeça assim, que era pra sufocar o piolho. Era só piolho tossido. E colocava nós sentados lá no sol, fubá. Aquilo lá coçava, que parecia que os piolhos estavam pererecando assim, ó. Mas ai de nós se nós arrancasse a sacolinha. E tem mais ainda, vocês pensam que é só isso? O pobre tá com o pé rachado. O que que ele faz? Ele tá com uma gordura de porco, um creme, uma glicerina que seja. Sei lá, ele faz a macumba dele que tá ali na internet. Aliás, eu já fiz um vídeo tentando arrancar o cascão do pé, fubá. Deu uma olhada no vídeo aqui, ó. Vocês não sabem o que que eu passei. Dá uma olhada nesse vídeo depois. Mas voltando aqui, ele põe o creme dele ali no pé e abafa ali com a sacolinha, dá uma amarrada na canela, que é pra abafar bem. Uma sacolinha em cada pé. E cada pé é um comércio diferente ainda.
que é pra não brigar. É o despalpério. A mãe, por exemplo. A mãe já fez isso do pé. Mas não é isso que eu vou contar agora, não. O povo do mercado, eles são espertos com a mãe a hora que a mãe vai lá. Eles já estão cabreiros. Porque a hora que a mãe chega com as coisas que ela comprou, a moça do caixa, ela faz questão de ela mesmo colocar as encomendas da mãe ali na sacolinha. Porque se deixar, a mãe coloca cada coisa diferente numa sacola diferente. E é pra ela voltar pra casa cheia de sacola pra trás. Isso quando a mãe não compra uma garrafa de refrigerante ou uma garrafa de qualquer coisa. Daí a moça colocou na sacolinha. A mãe pega as duas alças da sacolinha, levanta assim, olha bem pros olhos da moça e fala: será que não vai rasgar? Que é pra ver se a moça taca mais uma sacolinha pra ela levar duas de uma vez só. A mãe é triste, gente. Então aí, se abusar, a mãe é capaz de comprar uma dúzia de banana, chegar lá no caixa, colocar uma banana em cada sacola e levar 12 sacolas pra trás. Só pra mãe ter sacolinha. A mãe é capaz. Mas vamos parar de falar da mãe, gente. Vamos falar do pobre geral aqui, que tá tudo nós incluído, né? O que mais que o pobre faz com a sacolinha? Por exemplo, assim, acabou o fio dental, o pobre vai, ele rasga uma tilanga da sacolinha, dá uma esticada assim pra ficar boa, já usa a sacolinha como fio dental também. Terminou de limpar os dentes, cheira, vai falar que vocês não cheiram também, que vocês cheiram, que eu sei que vocês cheiram, e joga a tilanga fora. Olha, eu vou falar a verdade pra vocês, gente. Dependendo da marca do fio dental, a sacolinha é melhor. Devia vender uma sacolinha dental lá na farmácia, só pra nós fazer essas coisas, pra nós não precisar fazer feiura rasgando sacolinha, né? O que mais que o pobre faz, por exemplo, assim, não tem tupperware? Pega o alimento, taca tudo dentro da sacolinha, amarra a boca e põe lá no fundo da geladeira. Tá protegido. Se tiver chovendo, você tá com o cabelo esticado na chapinha, tá com o cabelo repuxado no secador, tá tentando manter a progressiva, taca a sacolinha na cabeça, entrega pra Deus e vai. Olha, eu já vi salão que ele termina de escovar o cabelo da criança, termina de alisar, ele dá uma olhada lá fora, se tiver meio que trovejando, o salão próprio dá a sacolinha, que é pra cliente sair andando pra rua, porque é uma cliente que não tem carro, né, coitadinha. Mas não é por causa disso que ela vai enrolar o cabelo dela. Porque já sabe, né, ali no salão tá liso. Mas se ela sair na rua, cair um pingo d'água, o cabelo dá duas laçadas no couro assim, já estica pra cima, que nem pé de samambaia. E se o sapato tiver furado ainda, o salão fornece mais duas sacolinhas, que é pra ela tacar no pé, amarrar na canela, que é pra proteger da chuva e não aumentar a frieira. E sair andando, imagina que coisa mais linda, né? Uma cliente feliz, com um sorriso aqui, duas sacolinhas em cada pé e uma na cabeça. Na viagem do pobre, tem sacolinha também. Na hora de separar as coisas na mala, tipo assim, cueca, calcinha, meia, vai aonde? Vai tudo na sacolinha. Chinelo, sapato, essas coisas que sortam a terra, taca tudo na sacolinha, amarra bem a boca, que é pra não sujar as roupas, põe na mala e vai viajar também. Pode ter um compartimento pra tudo na mala, assim, ó, mas o pobre põe na sacolinha porque ele não confia. Os vidros de shampoo, por exemplo, o pobre arranca a tampinha, desrosqueia, taca uma sacolinha em cima assim, põe a tampinha de novo por cima da sacolinha e fecha. Daí o pobre se sente confiante pra viajar, que não vai derramar o shampoo dele. Olha, até na hora de voltar da viagem, gente do céu, hora que a gente volta da viagem, não vem uma sacolinha cheia de roupa suja? Então, gente, não adianta. Na vida do pobre, sacolinha é solução. Olha, na minha vida, eu já vi gente amarrar cachorro com sacolinha. Eu já vi gente amarrar o passante da calça com sacolinha, que é pra apertar um pouquinho pra calça não cair. Eu já vi gente trepar no telhado da casa, pegar uma sacolinha e envolver a telha assim, ó, que é pra arrumar uma goteira. Já vi gente tampando fresta de vitrô de banheiro com tufo de sacolinha assim, ó, que é pra não entrar aquele vento gelado na hora do banho. E se a porta tiver furada, ele pega mais um pedaço ali daquela mesma sacolinha, faz outro tufo e tuna o buraco também, que é pra não entrar vento por ali. Olha, se existisse um país nesse mundo que tivesse só pobre, o país não ia ter uma bandeira, gente. Ia ter uma sacolinha amarrada lá em cima, assim, num pedaço de pau. A sacolinha é o vento, assim, ó, fazendo barulho. Ela serve até como veda-rosca. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês que tem aqui em casa. Olha lá, ó, veja bem de pertinho. Gente, essa sacolinha tá aqui faz um ano, mas não cai um pingo fubá do céu. Quer dizer, são dicas de economia, né? A sacolinha faz parte até do bem-estar do bolso da gente. A única coisa, gente do céu, que não inventaram ainda, que eu acho que deveria inventar, é a sacolinha prova de cachorro. Porque é colocar a sacolinha na frente de casa pro coletor passar, o cachorro pega, rasga com a unha e sai correndo com a sacola assim, ó, espalhando toda a comida. Então eu faço um apelo pra vocês que são engenheiros, pra vocês que inventam as coisas. Larga a mão de sacolinha ecológica, essas coisas. Inventa a sacolinha prova de gato, de cachorro, que é pra eles não espalhar mais o meu lixo aqui na frente de casa mais. Porque sacolinha é tech, sacolinha é pop, sacolinha é tudo. Gente, vocês gostaram desse vídeo? Ai, eu fui inventando coisa da minha cabeça, foi improvisado, mas eu espero que vocês tenham gostado, porque vocês sabem que o meu intuito aqui é fazer vocês dar risada, né? Quanto mais vocês ficam felizes, mais eu fico feliz também. O sorriso dos seis faz o meu sorriso ficar grandão também.
Espero que vocês tenham gostado de verdade, de coração. E traga mais gente pro canal. Lembre de achar gente pra rua aí, fubá do céu. Pega o celular deles e se inscreva à força. Eles não precisam nem ficar sabendo. Eu só quero quem seja inscrito no canal. Só isso, fubá. Aqui embaixo tem playlist, tá cheio de vídeo pra vocês. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês. Assista um dos dois, fubá do céu. E muito obrigado por me assistir até aqui, tá bom? Vocês são muito importantes pra mim. E sorria direto, fubá. E eu quero vocês tudo dando risada, porque tudo nós merece sorrir. Tchau, até o próximo vídeo.